Missão da Polícia Militar que chega agora à delegacia de plantão, conduzindo José Carlos da Silva Conceição, 33 anos, e Fábio Souza Silva, 30 anos de idade. De acordo com os policiais que atendem a ocorrência, os dois estão presos, acusados em envolvimento num roubo ocorrido contra um estabelecimento comercial, uma loja de materiais para construção situada no Jardim Tropical. De acordo com as informações, e o que chama a atenção no atendimento desta ocorrência é que, ao render as vítimas, eles não usaram arma de fogo ou arma branca, apenas amedrontaram estas pessoas, gritando de todas as formas para que essas pessoas ficassem intimidadas, só que não contavam com a agilidade da Polícia Militar para o atendimento da ocorrência. Tenente João Melo, Polícia Militar, de repente, é chamada, telefone 190, a vítima descrevendo a situação do que se passou. As guarnições estavam em patrulhamento pelas ruas do Jardim Tropical quando observaram uma movimentação estranha em frente ao comércio. O indivíduo Fábio, que estava do lado de fora, ao observar a viatura se aproximando, saiu em desabalada carreira, fugiu a pé, e dentro do comércio percebeu aí o outro suspeito que estava cometendo o roubo. O que ficou foi preso já no local, em posse do dinheiro que ele havia roubado. E o suspeito, que correu após um cerco com as demais guarnições, foi preso a algumas quadras de distância. Então a polícia estava nas diligências. Antes mesmo que houvesse qualquer chamado ao 190, o policial percebeu o que estava acontecendo e foi verificar em loco. Exatamente. A guarnição estava realizando o patrulhamento preventivo, ostensivo, e percebeu ali o crime ocorrendo e de pronto fez a prisão dos criminosos. Tenente, no entendimento de vocês, no momento da chegada da viatura, o Fábio fugiu do local, ficando apenas o José Carlos, que foi preso dentro do estabelecimento comercial. O senhor acredita que os dois chegaram juntos lá? A função do Fábio seria cuidar a rua? Como que a polícia entende essa situação? Ao que tudo indica, os dois estavam juntos. Fábio estava observando, né, o cenário, enquanto o outro cometia o crime dentro da loja. Inclusive, as vítimas reconheceram os dois, que os dois chegaram juntos até o local. E em checagem também pelo sistema, foi constatado um mandado de prisão em aberto para o criminoso Fábio. Ou seja, o Fábio com mandado de prisão. Não dá para saber que mandado é. Não, no sistema não consta, apenas que é um mandado em situação aberta. Tenente, importante a gente destacar e elogiar a guarnição da Polícia Militar, que percebeu que algo de errado havia naquele estabelecimento comercial e de pronto foi ver o que estava acontecendo. Exatamente. Policiais aí com atenção e com dedicação à sua profissão puderam evitar esse crime aí e salvaguardar o patrimônio do trabalhador.